trouxe hoje chama-se Fofoca na Floresta, escrita por Helena Kraujik e traduzido por Cristiana Castro, da editora Bicho Esperto. Pronto? Com conversa a gente não escuta. Pronto, infantil? O sol nasceu e iluminou a casa da Salete. Salete, a esquila. Ela levantou-se, espreguiçou o corpo, foi até o lado de fora e ficou horrorizada com o que viu. Um coelho balançando as patas e o seu vizinho, o urso Bruno, estirado no chão. Salete levou as mãos à cabeça e pensou: pobre Bruno, aquele coelho vai matá-lo. Com medo de que o coelho a visse, Salete desceu da árvore bem devagar e foi até a casa da ratazana Doris. Doris! Doris! Você não vai acreditar! Bruno está sendo atacado por um coelho gigante. O coelho está batendo com muita força e Bruno não consegue se defender. Ele vai acabar sendo morto. Bruno está em perigo. Precisamos fazer alguma coisa. Vamos chamar a raposa Rúbia. Ela deve saber o que fazer, respondeu Doris. Doris, então, correu em direção à casa de Rúbia aos berros. Rúbia! Rúbia! Você está em casa? A raposa espiou pela janela e perguntou: por que você está gritando desse jeito, Doris? O que houve? Por acaso está caindo queijos do céu? Não é nada disso, sua raposa engraçadinha. Um coelho gigante vai matar o Bruno. O coitadinho está caído com a cabeça machucada e o coelho não para de atacá-lo, respondeu Doris. Precisamos ajudá-lo. Vamos chamar o lobo, pois a sua força poderá ser útil. Avise todos os animais que você conseguir e peguem algumas armas. Vamos! Nos encontramos em frente ao tronco do carvalho em alguns minutos, disse Rúbia. Rúbia então correu desesperadamente e encontrou com o lobo Walter, descansando embaixo de uma sombra. Walter! Depressa! Siga-me até o tronco do carvalho. Bruno está morto. Ele foi atacado por um coelho gigante. O pobrezinho está caído com a cabeça machucada perto de sua caverna. O lugar está cheio de sangue. Precisamos espantar esse coelho antes que ele nos mate também. O lobo Walter se levantou em um pulo e disse: ora, vá para o tronco do carvalho e proteja-se. Vou avisar Jango, o javali, e te encontro lá. Walter então correu tanto, que quando encontrou Jango, mal conseguia falar. Recuperando o fôlego, o lobo disse: vamos, estamos correndo perigo. O coelho gigante, muito perigoso, veio para a floresta e matou o urso Bruno. Ele está caído em meio ao sangue, com o corpo todo machucado. Jango já havia ouvido bastante, e os dois foram em direção ao tronco do carvalho encontrar os outros animais da floresta. Os animais estavam todos armados para enfrentar o coelho. Salete? Salete segurava o galho. Doris, um machado. Rúbia havia conseguido uma motosserra. Walter e Jango encontraram galhos grandes nas redondezas. Quando estavam prontos, Salete os guiou cuidadosamente até o coelho, sem fazer barulho. Ele ainda estava lá. Olha lá, é ele, cochichou Salete. Bem, ele não é exatamente gigante, disse Doris. Não importa, gigante ou não, sabemos que o coelho é muito perigoso, retrucou Salete. Os animais se aproximaram e cercaram o coelho. A raposa Rúbia olhou para a ratazana Doris e perguntou: você não disse que o urso Bruno estava com a cabeça machucada? Doris fingiu não ouvir. Então foi a vez de Walter perguntar a Rúbia: você não disse que o lugar estava cheio de sangue? Eu achei que estava. Doris disse que ele tinha um machucado na cabeça. Se você está com um machucado na cabeça, deve haver sangue. Além do sangue, eu ouvi que Bruno estava com o corpo todo machucado, resmungou Jango. O lobo Walter
Não sabia o que responder e falou: vamos parar de falar e espantar o coelho de uma vez por todas. Não estão vendo que ele é perigoso? Os animais contaram até 3. 1, 2, 3. E juntos pularam em direção ao coelho, que gritou assustado: lobo, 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 socorro! Os gritos acordaram o urso Bruno, que gritou: deixa o coelho em paz ou vão se ver comigo? A surpresa foi geral. Afinal, o urso Bruno não estava morto? E todos começaram a falar ao mesmo tempo: você não está morto? Você não estava machucado? O coelho não te atacou? O que há com vocês? Por que o coelho me atacaria? Perguntou Bruno. Bruno riu bem alto e explicou: eu não estava conseguindo dormir porque peguei mel de algumas abelhas e elas tentaram me picar a noite toda. O coelho estava cuidando para que elas não chegassem perto de mim e assim eu pudesse dormir um pouco. Por isso ele estava balançando as patas para espantar as abelhas, disse Salete, embaraçada com a confusão que criou. Os animais se olharam envergonhados e caíram na gargalhada. Eles entenderam a diferença entre verdade e fofoca. Bruno fez todos prometerem que na próxima vez deverão ter certeza do que falam antes de espalhar uma notícia que pode ser falsa. Piririm, piririm, piririm. Bom stop da leitura a todos.